Olá, olá, meus amores! Tudo bem? Bem-vindos a mais uma previsão do nosso canal Rainha do Universo. Oh, meu Deus, gente, 22 de novembro! Que seja aí o melhor dia das vossas vidas, que esta quarta-feira seja uma quarta-feira diferenciada, viu? Com muita paz, muita luz. Parabéns a você, aniversariantes, sagitarianos aí, ó. Beijinho de luz aí para vocês. Vamos lá? No final do vídeo tem mensagem, tem complementar. Ó, aproveita que tá acabando, hein? Ó, tá acabando o prazo. 40% de desconto nas consultas com a Zuri, só no mês de novembro. Corre, corre, porque o pessoal tá vindo com muita força, com muita vontade. Vou ter o maior prazer em receber você, em atender você, em orientar. Tá, em trabalhar de forma espiritual aí com você, viu? Vai ser um prazerzaço. Vem comigo, galera bonita. Energia. Ah, deixa seu joinha. Que coisa, vocês estão indo embora, não estão deixando like. O pessoal não está se inscrevendo no canal. E aí não vai participar do sorteio rumo aos 300 mil inscritos. Facebook já fiz. É, pessoal que ganhou a consulta, já estou atendendo. E no YouTube, gente? Rumo aos 300 mil inscritos. Quando atingir uns 300 mil, eu vou estar aí sorteando trabalhos e consultas gratuitas. Vem comigo, Ariane, Ariana. Ariane, Ariana. Presta muita atenção. Casamento não é cabo de guerra. Tá? Não adianta. Vocês estão batendo de frente. Vocês são o quê? Inimigos? Sabia disso não? Você vai morar com a pessoa, casa com a pessoa e faz dela sua inimiga? A ele. Que é sempre assim, né? Sempre a gente arruma uma justificativa pro injustificável. Quando não quer, dois não brigam. A pessoa começou a brigar, falar, fica quieta. Quando um não quer, dois não brigam. Isso aí precisa ser ajustado. A parte da teimosia aí, da incompatibilidade, está bastante acentuada aí no relacionamento de vocês. Ok? Ó. Vem cá, vem cá, vem cá. No final do vídeo tem uma mensagem complementar para vocês. Aqui vocês com muitas dúvidas, parece que vocês estão com medo do novo. Parece que muitos de vocês estão aí, sabe, com medo do novo, né? Se permitam o novo, gente. E outra coisa, acho que alguém aí está com medo de um relacionamento novo. A cabeça cheia aí de confusão. E também aqui fala de você muito desconfiado de alguém. Tá no relacionamento, tá desconfiado ou é amizade? Aqui tem duas situações aqui. Tanto amizade como relacionamento. Desconfianças bem, bem acentuadas. Qualquer coisa, marca a tua consulta. No final do vídeo tem mensagem para vocês. Fala Vitória. Vitória sobre contratos, sobre vendas, sobre parcerias. Então é um dia muito positivo para esse tipo de situação, tá? Ó, a parte da saúde deu uma irritabilidade aqui. Provavelmente alguns de vocês com alergia, resfriados fortes, né, devido a essa onda de calor. Tô vendo alguns de vocês aí tendo que realmente procurar auxílio médico, tá? É assim, começou a tossir, começou, né, a sentir desconforto, né? A parte do pulmão aí me deu um agravante também para algumas pessoas e alergia também. Vamos lá? Taurino, Taurina. Taurino, Taurina, olha só, aqui me veio uma energia, presta muita atenção. Tá falando, né, de mudar uma situação. Alguns de vocês querem realmente deixar para trás algumas coisas, esquecer algumas coisas, só que parece que vocês não conseguem. Tô vendo gente dormindo pouco, com a cabeça quente, e esse quadro tem que mudar, e vai mudar. Só que para isso você precisa realmente colaborar, tá? Quando a gente quer mudar alguma coisa, a gente realmente deixa o passado para trás, deixa aquelas situações para trás e foca no novo, foca aí, né, na possibilidade de mudança de vida, sabe? E deixando realmente para trás tudo aquilo, né, que tem te incomodado, né, te deixado aí, né, em mau momento. Aqui tá falando de viagem, aqui tá falando até mudança de casa. Eu acho que tem que ter uma mudança literal aí para muitos de vocês. No final do vídeo tem mensagem.
Tem gente que está querendo a sua boa sorte. Deixa eu te falar. Zuri, estava tudo certo para mim. As coisas estavam caminhando, que era uma maravilha. De repente, acabou. Travou tudo. Nossa Senhora, e realmente, ó, a carta da traição está aqui. Roubo de energia, gente falsa, gente perigosa perto de você. Pode ser que essa pessoa não esteja nem perto de você mais, mas já onde essa pessoa está, ela está emanando energia meio que pesadinha para cima de você. Parte do amor, alguns aqui bloqueados, ó. Deixa eu te falar. Tenta aí, você que tem a pessoa que você está passando por um momento, que a pessoa, você está vendo que a pessoa quer pular fora do barco do relacionamento, né? De repente, por conta de uma situação mal conversada. Eu tô vendo que existe sentimento ainda, só que eu tô vendo um bloqueio nesse relacionamento, o que pode estar fazendo com que vocês briguem em excesso. E aí chega-se à conclusão que não tem mais amor, só que eu não tô vendo dessa forma, não. No final do vídeo tem mensagem para vocês. E vamos ver se tem alguma coisa sobre dinheiro? Não, aqui está falando de um segredo que virá à tona. Segredo em oculto que você ficará sabendo, porque a espiritualidade trará para você. Geminiano, geminiana. Geminiano, geminiana. Aqui está falando, ó. Eita, Lelê. Aqui está falando do amor. Parece que vai ter uma movimentação amorosa aí nessa quarta-feira e alguma coisa relacionada ao campo amoroso, tá? Alguma coisa referente aí a amor, alguma coisa referente aí à notícia sobre a pessoa amada. Isso tá bem intenso aqui, tá? Ó, você tá com a proteção aí, pode ser de anjo, arcanjo, guardião. No final do vídeo tem mensagem para vocês. Aqui tá falando, tá? De uma separação. Alguns de vocês vão se separar sim, tá? Já tá aí, a pessoa já falou que não quer, ou que vai embora, ou que vai deixar, ou você vai deixar. Aqui se confirma. Mas só que aqui tá falando também, né? Que muitos de vocês a vida vai mudar de forma radical. Sabe? Você tem que estar pronto para essas mudanças. Porque, gente, para que que vai continuar um relacionamento tóxico, ruim? Né? Não convém. Não convém. Pera aí, minha gente. Deixa eu pegar essa carta aqui, que é ela mesmo que eu vou estar utilizando. Ó, tem aproximação aqui de alguém, hein? Ó, aqui me deu separação, mas em contrapartida, em alguns casos me deu reconciliação, reconciliação, bênçãos, me deu mudança de movimentação e viagens. Alguma coisa relacionada a isso. E aí eu vejo de forma bem positiva. No final do vídeo tem mensagem para vocês. Justiça. Aqui está falando de reconhecimento. Alguns de vocês estão se sentindo pouco reconhecidos, ou então vocês estão sendo se sentindo injustiçados diante de um fato, diante de uma situação. Deixa eu te contar uma coisinha. Aqui, pelo que eu estou vendo, tem uma movimentação de justiça, ou algo que você tenha pedido, assim. Eu quero ver justiça nesse caso, nessa situação. E aqui, essa energia de justiça, ela se faz presente, sim, tá? No dia de hoje. Vamos lá, Câncer. Canceriano, canceriana. Boas notícias, vai saber que alguém se separou de alguém, tá? Para você vai cair como boa notícia? Vai, vai sim. Outra coisa aqui, me fala de boas notícias chegando pela porta da rua. Você fez o quê? Vai prestar concurso? Prestou concurso? Vai, uma oportunidade para uma empresa que você queira muito, tem essa resposta aí de forma muito positiva para vocês. E no final do vídeo tem mensagem. Boas notícias mesmo. Que bacana, ó. É um dia muito agradável, um dia de boas novas, um dia de proteção, um dia de visão maior, tá? Nossa Senhora. Três cartas de boas notícias, caminhos abertos. Tô impressionada, colheita de fruto, a parte do dinheiro tem melhoria. O que vocês querem mais? Boa notícia, acopla tudo. Amei. No final do vídeo tem mensagem. Tira da sua cabeça sentimentos que te fazem mal. Tá? Você às vezes está bem. Mas aí o teu pensamento te leva lá na casa do caramba e você volta lá da casa do caramba cheio de opressor. Pensamentos ruins,
de situações ruins que de repente você nem está vivenciando mais, deixou lá no passado. Ou se você está vivenciando um espírito opressor, um momento opressor, gente, pelo amor de Deus, se livra disso. Tem pessoas aqui grudadas numa situação que está fazendo muito mal. E tem encosto aí para pelo menos duas pessoas. No final do vídeo tem mensagem. Leão. Leãozinho do meu coração, preste muita atenção no que eu vou te dizer. Aqui está falando que uma pessoa do seu passado, que você amou muito ou ainda ama, está passando por uma dificuldade muito grande. E essa pessoa está passando por uma dificuldade muito grande e ela pode vir até você. Ou você sabendo a notícia sobre a dificuldade dessa pessoa. No final do vídeo tem mensagem. Aqui me fala, ó, de caminhos abertos, tá? E esses caminhos abertos são no amor, ok? Fala da possibilidade aí, né, de organização amorosa, de reconciliações, né, de você chegar a um parâmetro aí. Coisas pendentes do amor podem ser resolvidas no dia de hoje. Aqui vem uma energia, ó, aqui a carta da chave veio para solucionar problemas, solucionar questões. A carta da lua também veio te trazendo intuição. Você vai estar intuitivo, choroso, porém intuitivo. Presta muita atenção. No trabalho, cuidado, né, para que uma pessoa em específico não interfira no seu humor de forma direta. Releva os comentários, tá? Para não haver dissensão, divisão dentro da tua área de trabalho. Uma pessoa desavisada pode começar a implicar com você e isso pode gerar em você um mal-estar, um nervosismo. No final do vídeo tem mensagem e aqui fala de amor novo ou trabalho. Alguma coisa nova aí chegando para vocês aí. E que chegue bem. Virgem. Ó, virginiano e virginiana. Eu tenho que dizer para vocês o seguinte, ó. Vocês já sabem. Eu não vi essa energia boa para alguns de vocês, não. Para pelo menos alguns de vocês aí. Pelo menos umas 8 pessoas, tá? Tô vendo traição, roubo de energia. Ó, alguns de vocês estão comprometidos espiritualmente. Estão mal. Pensamentos ruins passando pela cabeça de vocês. Pensamentos perversos que não é de vocês. Que isso? No final do vídeo tem mensagem. Use de sabedoria na parte financeira. Presta atenção. Aqui alguns de vocês estão passando por dificuldades financeiras e vocês já sabem por quê. Porque vocês ficam vibrando na escassez, reclamando o tempo todo, ao invés de ser grato pelo que você tem e pelo que está por vir. Quando você é ingrato pelo que você já tem, o universo não tem satisfação nenhuma em lhe aumentar. Você sabia disso? Só vive reclamando. Só reclamando. O universo olha. Qual o prazer que tem? Porque você vai reclamar até do que ele vai te dar a mais. Aí vai vir aí alguém pra comentar. Isuri, não gostei. Não é comigo. Se não é com você, amém. Graças a Deus. Você é grato pra caramba. Que é isso que importa. Ó. Aqui, na parte amorosa, a espiritualidade quer te dar um alerta. Você está deixando a pessoa amada meio que desconfortável, ou com comportamento, ou mesmo que seja seu marido, ou mesmo que seja sua esposa. Parece que as conversas de vocês não é conversa de casal. Casal é junto, fechamento. Qual é a parte que você não entende que casal é ali, ó, casal. Casal é casal, gente, é tudo junto. Não tem privacidade celular, não. Ei, meu celular, tem minha privacidade. Privacidade é meu ovo. Cuidado com as suas palavras. Suas palavras podem afastar pessoas perto de você. Ou você ficar muito magoado com alguém falando algo com você. Você vai estar meio que sensível. Se você tem um parceiro ou uma parceira, você não tem que ter privacidade. Ah, mas ele tem, Zuri. Não era pra ter. Tem alguma coisa errada aí. Tá entendendo qual é o contexto da história? Vocês sabem que eu sou muito direta. Eu falo o que tem na lata. No final do vídeo,
tem mensagem para vocês, mas é pro bem. Quando eu parar de falar, é porque eu não me importo mais. Aí eu vou falar um montão de coisa bonitinha aí para vocês, que pode fugir à realidade da espiritualidade. Eu não tô aqui para isso. Libra. Lissa me lembra de gravar um vídeo assim que eu terminar. Libriano, Libriana, vitória para vocês, sorte, possibilidade de reviravolta nessa história e você vai sair ganhando. Pensa você que acabou, porque não acabou não, você ainda vai sair ganhando nessa história toda. Vitória para vocês. Aqui tá falando com relação a casamento ou a união, algum tipo de fofoquinha, conversinha que pode deixar alguns de vocês meio com o pé atrás. Posso falar um negócio? O pessoal não quer ajudar não, né? Só quer atrapalhar. Oi, gente funestra. Não existe essa palavra não, tá? Eu que inventei. A pessoa não gosta de ver ninguém bem, que quer ir lá semear discórdia, né não? Eu tô vendo aqui um embaraçozinho, mas isso é fofoca, tá? A raposa tá de olho. A raposa tá de olho na sua evolução aí, gente. Segura. Raposa tá de olho. Tem uma mulher... Presta atenção, que ela hoje está com a pessoa que você ama. Só que ela não está satisfeita, porque ela sabe que essa pessoa não tem o sentimento por ela como tinha por você. E essa pessoa, ela quer engravidar e ela pode conseguir. Marca tua consulta urgente comigo, diretão. Eu sei que eu bati em 3 pessoas aqui quando eu falei isso. No final do vídeo tem mensagem, ó, a carta da mulher veio, ó. Tem uma mulher que ela quer fazer de tudo para se sobrepor em cima de você. Mesmo que esse quadro que eu acabei de falar, que uma mulher tá doida para engravidar, até engravidar, para a pessoa não voltar mais para você, porque ela sabe que a pessoa gosta de você, eu tô vendo aqui rivais preocupadíssimas com a sua existência. Escorpião! Eita, escorpião. Ei, escorpião, a energia tá acompanhando a gente aqui, ó. Algum assunto, tá, de passado, que te trouxe revolta, que te trouxe fragilidade, que te trouxe melancolia e tristeza, está chegando de novo. Eu quero é mais, sabe? Que esses assuntos vão pro raio com parta. Tem assuntos que a gente não tem que vivenciar, tem situações que a gente não tem que trazer pro nosso dia a dia. Mas aí quer chegar. Esse passado ele quer chegar para poder te dar uma amassada. Prontifique-se aí a se preparar, meu bem. Escorpião, vamos combinar. Vamos deixar que nada do passado venha tirar o nosso brilho, tirar o sorriso da nossa cara, tá? Os caminhos vão se abrir aí, né, para algumas situações relacionadas a estudo e relacionadas a cursos. Ansiedade em alta. Eu para trabalhar minha ansiedade, gente, é custoso. Vocês acham que eu não sou, não? Eu sou. Só que eu consigo trabalhar isso de uma outra forma, né? Eu engulo. E olha que eu nem como. A ansiedade de vocês vão estar em alta e isso vai prejudicar a sua espiritualidade, porque você vai passar a não ver as coisas como tem que ser vistas. Você não vai conseguir visualizar sua vitória, as suas respostas desse jeito. Pelo amor de Deus, neutraliza essa ansiedade aí, urgente. Tem gente precisando de limpeza fundamentada. Entre em contato com a minha equipe, que essa ansiedade vai te fazer muito mal. Fora isso, vocês vão estar brilhantes como... Ui, sol, estrela. Aqui a carta da estrela veio junto com o sol, falando estude um meio para você descansar mais lá na frente. Aqui tá falando de sucesso, aqui tá falando de bons empreendimentos. O cuidado que me deu ali em cima, que eu fiquei preocupada, é o passado chegando de assuntos que te trouxeram tristeza lá atrás. Tá? E outra, cuida da espiritualidade sim. Ela é tua parceira, é sua companheira, sua namorada. No final do vídeo tem mensagem. Ó... Um dia, realmente, se você fizer por onde, é agradabilíssimo. Eu vou fazer por onde, sabe por quê? Eu sou a pessoa mais sortuda que eu conheço, e você também é. Tudo que eu faço dá certo, e você também. O universo me protege, e é você também. Tudo que eu quero, eu consigo, e você também.
Vamos lá? Sagita. Sagitariano, sagitariana. Eu vejo alegrias para você nesse dia de hoje, alegrias aí com assuntos familiares, de filhos, né? Alguma coisa que vai deixar você bem contente, mas eu ainda vejo embaraço financeiro no caminho de alguns aí, realmente com a corda no pescoço. Isso está te trazendo meio que uma indisposição. Aqui veio, ó, surpresas. Use de sabedoria com amizades que vão chegar. Tem uma amizade que pode estar chegando agora na tua vida, que a intenção dela não é o que aparenta, parece outra intenção. Se você tiver uma situação financeira instável, essa pessoa pode querer colar em você por causa da sua situação financeira, tá? Cuidado. Aqui, me parece que é uma pessoa que você discutiu, brigou, que pode ser de família, amigos, vocês vão voltar a se falar e aí a coisa vai ficar melhor, né? O peso vai sair. Você é do bem, bota isso na sua cabeça. Por mais que tenham feito maldade com você, você vai continuar do bem, continue do bem. Esse é o lema. Um homem novo chegando na tua vida ou um homem nesse dia de hoje fazendo o seu dia movimentado. O assunto desse dia é questão, é em questão em relação a um homem, alguma coisa relacionada. Pode ser um chefe, pode ser um ex, pode ser um amigo, pode ser um mau amigo, um falso, alguma coisa relacionada a isso. No final do vídeo tem mensagem. E eu vou pra Caprica. Molhar as palavras. Capricorniano, capricorniana. Capricorniano, capricorniana. Você fez trabalho espiritual ou fez uma oração, uma petição, você vai ser, vai ter uma surpresa. Tá? Vai ter uma surpresa. Tem justiça pra você. Outra coisa também. Alguém fez maldade pra você. Vai ter justiça em cima dessa pessoa. Essa pessoa não fez feitiço pra você. A justiça vai se recair sobre a cabeça dela. No final do vídeo tem mensagem. A carta da justiça veio de novo. Saca aqui. Vai ter uma movimentação esse dia que pode ser justiça espiritual ou divina. Mas pode ser justiça do homem também. Vai ter movimentação aí no seu dia relacionada a assuntos pendentes. Na parte do amor, eu tô vendo roubo de energia no casamento. Casamento tá meio perobando aí. A parte do dinheiro melhora. O financeiro melhora com alianças, contratos firmados, assinados ou vendas muito boas aí. Para quem trabalha com vendas. Pois é, gente, a carta da aliança, ela veio. Vai ser um dia especial para quem trabalha com vendas, para parcerias. Na parte amorosa, como eu falei, eu tô vendo um roubo de energia aí, tá? Se você tem sentimentos, você ama, faça o que for melhor para o teu relacionamento. Mas não se sujeite e não aceite migalhas. No final do vídeo tem mensagem e eu vou para Aquário. Aquariana, aquariana, olha aqui, aquário, aqui tá falando de movimentação de dinheiro, saiba movimentar o seu dinheiro, tem dinheiro chegando ou promessa de dinheiro aí pra entrar, só que você tem que realmente ter aí muito jogo de cintura e equilíbrio e cuidado com os investimentos arriscados, tá? Mas cuidado com os investimentos arriscados, mas vai ser um dia onde você vai ter que movimentar algum tipo de dinheiro, viu? Aqui, a parte da magia veio. Olha só, tem pessoas aí que estão com a vida parada, estagnada por conta da energia de uma pessoa que foi embora para outra esfera espiritual, para outro campo espiritual. Encosto, gente. Tem gente com a vida travadinha. Uma pessoa morreu sem falar com você. Tem encosto aí. Ou uma pessoa chegou pra você e falou assim, só quem nos separa é a morte. Pior que nem a morte tá separando você dessa energia. Essa
se a pessoa morreu e está aí no seu encalço. Isso não é bom. Marca tua consulta agora. Não perde tempo, não. Isso é um quê danado. Tá. Vamos lá. Aqui, uma outra energia, ó. Aqui tá falando de uma comunicação que vai mudar a sua situação atual. Pode ser uma comunicação financeira, algum tipo de energia que vai trazer para vocês aí uma notícia aonde vai fazer com que você veja as coisas de uma outra forma. E assim, é como se chegasse uma notificação e o teu financeiro mudasse, ou a parte do trabalho mudasse, você está desempregado, uma oportunidade. Aqui fala de oportunidade para realmente você sair desse quadro de estagnação aí no seu financeiro. Mas aqui me fala de uma melhoria, uma comunicação, uma ligação. No final do vídeo tem mensagem. Muita gente chorando, lamentando, ou gente que não sabe nem por que está sofrendo. Tem gente que não sabe explicar. Só fala assim, é um sentimento de tristeza. É um sentimento de tristeza. Alguns eu falei ali que tem energia de morto, né, de desencarno. Outros estão precisando, estão vazios. Alguns estão vazios, precisando realmente aí, né, de melhorar esse quadro. Vamos lá? Minha galerinha de peixes. Meu peixinho querido, meu amor. Vamos lá. No final do vídeo tem mensagem para vocês, tá? Peixinho, olha só. A espiritualidade quer desmascarar alguém diante de você. Tem alguém do teu lado, ou perto de você, ou nas proximidades, que essa pessoa ela tá com intenção maldosa. Ou intenção de te fazer alguma coisa. Rapaz... Às vezes essa pessoa tá tão próxima da gente, que coisa, né? Só que a espiritualidade vai te encaminhar para você estar descobrindo essa situação toda, tá? Às vezes você até desconfia, mas você não acha, você não tem noção que a energia é grande desse jeito. Pensa na energia ruim. A pessoa, ela é maldosa. No final do vídeo tem mensagem, como eu falei. Nossa, até perdi o estribeiro aqui. Ó, falsidade, cobra. Eu tenho que mostrar. Vou mostrar, porque eu tô assim agora. Aqui, uma energia muito, muito forte perto de você ou nas proximidades. Ou alguém tentando mal. Aqui a carta do urso veio. Veio você, a carta da cobra. Alguém querendo preparar uma armadilha, um laço ou alguma coisa. Ou tentando mal. Pode vir de rival. Pode vir de inimigo oculto. Ou pode vir de inimigo declarado. Corre! Ó, dificuldade, pessoa intermediária. Fora essas questões que eu vi, que não é pra todo mundo, gente, que daqui a pouco o pessoal entra em desespero, não é isso que eu quero. Eu tô vendo algumas pessoas passando esse processo de dificuldade com a energia de terceiros. Eu tô vendo aqui uma alegria. Alguém vai chegar com uma notícia boa pra você. É o que eu tenho pra vocês. Tá bom? Tá de ótimo tamanho, né? Só que eu tô muito preocupada, porque através dessas energias aqui, vocês vão passar por dificuldade, ou já estão passando por dificuldade, que pode ser na saúde, pode ser financeira, pode ser no amor, pode ser espiritual. A preocupação que é essa que me aflige. Eu falei pra vocês que até o fim do dia vai ter uma energia aí de boas notícias, tá? Eu quero que todos vibrem nisso aqui. Quem estiver passando pelo que eu falei aqui, que já tá sentindo, marca sua consulta imediatamente. É só assim que eu vou poder ajudar. Agora vem comigo que tem mensagem. Vamos lá, meus amores. Vamos de leitura complementar? Vamos lá. Energia de número 1, energia verde. Energia de número 2, energia azul. E energia de número 3, energia amarela. Deixa a espiritualidade falar com vocês. Gente, as nossas tiragens são tiragens muito diretas e tiragens espirituais, tá? Se você sentiu realmente que bateu, não espera muito não. Agenda a tua consulta. Não deixa pra amanhã que você pode fazer hoje não, viu? De verdade. Vamos lá? Já escolhi a minha. Energia verde, energia de número 1. Fala da rainha de terra, ó. Dedique um tempo para as pessoas ao seu redor. Escolha uma abordagem sensata. Lide com os desafios de maneira gentil e compreensiva. Gente, não dá para levar tudo a ferro e fogo. Acalma o coraçãozinho de vocês. Nada no desespero, nada no frenesi.
tá? É um dia onde você tem que dedicar um tempo às pessoas ao seu redor. Acho que você anda esquecendo um pouquinho disso, tá? Uma abordagem sensata. Cuidado como você vai falar com as pessoas, cuidado como você vai se dirigir às pessoas, viu? Energia de número 2, energia azul. A carta do mundo, né? O Arcanjo Miguel, Arcanjo Maior, ó. Um trabalho bem feito. Alegria, contentamento e gratidão. O caminho para a iluminação. O caminho para a iluminação é a gratidão. Se você tiver gratidão, gente, esse é o caminho das pedras, o caminho do ouro é você ser grato, sabe? Faça seu trabalho bem feito. Você olha pro teu trabalho e fala, ai, gente, eu não combino com isso. Mas você tá ali, tá sendo pago para fazer? Faz direito. Faz direito e seja grato por esse trabalho, se você não tivesse. A gratidão, ela tem que imperar no dia de hoje, gente. O universo, ele fica satisfeito em lhe devolver isso de forma tripla, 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 quádrupla. Vocês estão entendendo? Energia amarela, energia de número 3 foi aqui. Eu escolhi falar do carro. Adoro a carta do carro, Arcanjo Maior, Arcanjo Metatron. Uma conquista importante, autodisciplina e força de vontade, reconhecimento público. Graças a Deus, aqui está falando um trabalho perfeito, onde as pessoas vão reconhecer o seu trabalho. Graças a Deus, eu tenho isso na minha vida. Fala da autodisciplina. Eu sou muito disciplinada e eu tento melhorar dia após dia. Sabe? Veja seus horários, cumpra seus horários, cumpra com a sua palavra, com a sua obrigação. Isso tem um valor inestimável, sabe? Uma conquista importante. Eu quero. Eu costumo afirmar, e vou afirmar aqui para você, junto comigo. Eu sou a pessoa de maior sucesso que eu conheço. Eu fico surpreendida com a minha sorte. Eu sou a pessoa de maior sorte que eu conheço. Começa a afirmar esse tipo de situação e você vai ver como é que as coisas vão se encaixar aí no dia a dia, tá? Meus amores, um beijinho de luz. Que Deus abençoe e até o próximo vídeo.